Felicidade Oficial, onde nós compartilhamos não só os nossos bastidores aqui do nosso programa, mas toda a nossa programação. E é muito bom a gente receber o seu feedback, né, a respeito do nosso trabalho. Nós estamos começando o nosso programa das 6, nessa segunda-feira, dia 17 de junho de 2019, dia do funcionário público aposentado. Então a gente manda os nossos parabéns ao funcionário público, aquele que já cumpriu o seu serviço, que já fez, né, sua parte junto ao setor público, né, e que sempre procurou atuar com carinho, com consideração para com os cidadãos, né? Tem muita gente que está aposentada também, como atua no funcionalismo público, que eu não vou dar parabéns, não, né? E vocês sabem o porquê, né? Mas aqueles que respeitaram a profissão dignamente, a gente sim dá os parabéns. Eu quero iniciar o nosso programa, né, dando as nossas condolências às famílias de duas personalidades da nossa cidade, né? Faleceu nessa madrugada o custódio da farmácia, né, muito conhecido aqui em Taubaté, que por anos manteve um estabelecimento comercial farmacêutico na região da Vila São Geraldo, né, na região do Parque Santo Antônio, né, foi vereador aqui também na nossa cidade no período de 1993 a 1997, né, eleito até por conta do trabalho que desenvolveu junto às comunidades. E eu sou uma das pessoas que, quando criança, fui beneficiado também pelo trabalho dele, que com minha mãe não tinha dinheiro e ele, mesmo assim, minha mãe procurou remédio, né, e ele foi lá com a receita na mão e ele pegou o teu remédio, e assim ele fez com muitas pessoas que hoje, né, já são adultas e lembram com carinho do grande homem, né, que foi o custódio da farmácia. E também a gente quer dar as nossas condolências a família do nosso querido Sargento Jota, né? O nome dele, na verdade, José Sebastião de Oliveira, conhecido como Sargento Jota, em outras corporações foi o Cabo Jota, né? E o Sargento Jota que a gente conhece foi fundador aí de escolas de samba de Taubaté, como a Mocidade X Taubatiana, e também da X9 Taubatiana, né? Militou muito no carnaval da cidade de Taubaté, ele e toda a família, né? Como o Zé, o Heron, o mestre Heron, né, ali na região da Vila IAPI, né, e há pouco tempo também, para nossa surpresa, a gente foi procurar saber um pouco mais da história dele, graças também ao jornalista José Denis Júnior, né, que voltou aí brilhantemente com matéria-prima e lançou o livro Tribos de Taubaté. Nós ficamos sabendo através dessas publicações que o Sargento Jota foi o único taubatiano e um dos poucos brasileiros a ganhar o Prêmio Nobel da Paz em 1988, né? Porque no período de 1957 até 1967, brasileiros fizeram parte das tropas de paz da Organização das Nações Unidas, a ONU, né, que combateu, que procurou manter a paz lá no canal de Suez, né, naquela região ali do Oriente Médio, né, exatamente na época do surgimento do Estado de Israel, né, onde muitos conflitos de lá para cá foram gerados, mas neste período tropas brasileiras fizeram, né, de tudo para que evitassem, né, que mortes, que famílias tivessem as vidas perdidas. E por isso a ONU, em 1988, reconheceu esses brasileiros, e o nosso querido Sargento Jota, ele foi o único taubatiano, né? Ele que é nascido em 1944, no distrito de Quiriri, né? E foi tintureiro da CTI, né? Ele teve tantas e tantas outras profissões. Eu, esse ano, inclusive, cheguei a convidá-lo, através do filho, para vir exatamente aqui no nosso programa falar, né, sobre a vida de ex-combatente, né? Tem o dia do ex-combatente. Cheguei até a comentar aqui no programa que estava esperando o Sargento Jota para poder falar com a gente, mas vai ficar para outra oportunidade, quem sabe lá em cima também, né? Na hora que São Pedro chamar a gente também, eu volto para conversar com o Sargento Jota em outros canais, né? Nos canais celestiais.
Então, para a gente contextualizar, o velório do Sargento Jota está sendo na São Benedito, na rua Emílio Winter, próximo à Prefeitura de Itabaté, e o enterro será amanhã, previsto para as 10 horas, lá no cemitério de Quiririm. Então, quem conhece, né, puder prestar essa homenagem ao Sargento Jota. E o enterro do custódio foi hoje, né, lá no cemitério dos Paineiras, agora às 4 horas da tarde. Recadinhos aqui para a gente poder seguir o programa. Estão abertas as inscrições para a 17ª Mostra de Teatro de Taubaté. As inscrições, olha, a gente está no finalzinho, hein? Vai até o dia 1º do 7, então nós temos aí menos de 15 dias, né? E a Mostra de Teatro vai do dia 24 de julho a 4 de agosto, né? Os grupos, as companhias, tem que preencher, né, os requisitos que pede o edital, que já está disponível lá na página do teatro, no Facebook, então Teatro Metrópole de Taubaté, e também no site da prefeitura, né, taubaté.sp.gov.br. Então fica fácil para você achar. E recebemos aqui da Câmara Municipal, olha, esse bonito convite, né? Esses dias a Deoniana, o Movimento Deoniano fez 100 anos e o Movimento Shalom agora está completando 50 anos na nossa cidade e vai ser homenageado, né, no dia 24 de junho, agora, às 19 horas, lá na Câmara Municipal de Taubaté. E quem vai representar, a saudação vai ser feita pelo vereador João Henrique, conhecido como Dentinho, né? Então, o pessoal do Shalom, né, do Movimento Shalom Taubaté, parabenizamos, né, a TV Cidade também, por esse importante trabalho que é feito em nossa cidade, né, que inclusive aí atua junto à juventude. E falando em juventude, né, para a gente terminar aqui o nosso recadinho, olha aí, não vamos esquecer, hein, Taubaté concorrer nas cidades criativas. Temos 15 cidades adversárias, né, para a gente superar. Na verdade, precisamos ficar entre as quatro, né? E nós estamos na categoria música. Ah, mas eu não sou músico, eu sou artesão, eu sou do cinema. Sim, todos nós, artistas, cidadãos taubatianos, podemos apoiar a candidatura da nossa cidade, porque Taubaté ganhando o selo da nossa Unesco, a gente pode receber a capacitação, né, através de técnicos que vão gerar outros projetos na área musical para nossa cidade. Taubaté que tem aí um legado muito grande, né? Celi Campelo, Tony Campelo, né? Nós somos a capital do rock nacional, apesar de não termos ainda esse selo, né? Mas lutamos para isso também. E tantos outros nomes, né? Recentemente, o querido B. Monteiro foi embora, deixou um legado para a gente aqui, né? E temos o coletivo Taubatiano de Música, novos talentos surgindo, como Yasmin, a Mendrotti, né, que teve aqui no nosso programa também. Então, muitos e muitos jovens, né? Semana que vem vem o Renato Cavaco também aqui no nosso programa. Não, essa semana, quarta-feira, que é um jovem de 15 anos. Então, a música está muito bem representada aqui em Taubaté. Bom, sem mais delongas, né? Eis que eu recebo aqui a professora do curso de enfermagem da Anhanguera Taubaté, Marilda de Carvalho Arantes, porque ela vem falar de um assunto que você em casa, se eu falar, às vezes pode torcer o nariz. Mas eu tenho certeza que, a partir do momento que nós conversarmos, você vai ficar tranquilo e vai falar: puxa vida, né? Quão é importante esse assunto que eles vão discutir. A gente tem até medo, eu digo, eu confesso, eu também, quando era criança, né? Até quando era adolescente, tinha medo. Só de ouvir falar em vacinação, gente. Mas, né, quanto é importante para a gente poder estar aqui nesse momento, se a gente está bem imunizado, se a gente está com a nossa vacinação em dia. Professora, boa noite. Boa noite. Prazer em recebê-la aqui no nosso estúdio, né? O prazer é meu, agradeço pelo convite e a oportunidade de estarmos levando algum esclarecimento à população. Olha, originalmente nós iríamos conversar sobre a vacinação dos idosos, né? Mas resolvemos ampliar a vacinação, porque a vacina, ela é importante na vida das pessoas, acho que desde as primeiras horas, quase, né? Desde os primeiros dias de vida, né? Sim, desde sempre, né?
nasceu, já existe a primeira dose de vacina, que seria a BCG, que é, e a hepatite B, que é a vacina contra a tuberculose e contra a hepatite, que são duas doenças bem complicadas de se tratar, sobretudo em quem ainda não tem um sistema imunológico desenvolvido, trabalhado. Conta para a gente, à luz da medicina, né, dentro da definição médica, o que são as vacinas mesmo e como que elas reagem no organismo? Então, a vacina ou as vacinas, elas são proteção. Ou seja, o meu organismo, ele não consegue fazer proteção para uma determinada doença. Então, eu só vou conseguir me proteger daquela doença se eu tomar a vacina. Como? Eu recebo a minha dose de vacina, o meu organismo lê aquele vírus que foi inoculado, ou aquela bactéria, e ele começa a desenvolver no sistema imunológico dele defesa para aquela doença. Então, na verdade, é estimular o sistema imunológico na defesa contra determinada doença. Então, por isso que a gente fala que imunização é igual proteção. Que bacana. Eu tô igual aquela menininha, que eu esqueço o nome, que tinha um desenho infantil na cultura, né? Que ela perguntava, ela era curiosa em querer saber, né? Perguntava, professora, do que são feitas as vacinas? Tá. Nós temos vacinas de vírus mortos, vírus atenuados e vírus geneticamente modificados. Ou seja, as vacinas, elas são produzidas em laboratórios específicos para esse fim. Elas são produzidas sob os mais rigorosos critérios. Então, deixa a produção, a pesquisa, a produção, o armazenamento, a distribuição, até chegar no cliente, no paciente, ela tem que manter uma temperatura para ela não perder as características dela, para ela não perder as propriedades dela. As pessoas, via de regra, elas reagem da mesma forma às vacinas ou não? Então, normalmente não é por conta da vacina que a pessoa faz uma reação diferente. É por conta dela já ter alguma doença, dela já ter um problema de saúde, dela já apresentar alguma consequência no sistema dela, biológico, que a pessoa associa à vacina. A vacina sozinha, ela não tem poder causador de doença, muito pelo contrário. Ela tem um poder estimulador de sistema imunológico. Estimulando o sistema imunológico, fazendo a proteção, então ela é muito importante, né, para a vida da pessoa. Olha, por toda a experiência que a gente tem nessa área, né, eu trabalho há mais de 25 anos na área da enfermagem, e assim, é muito triste a gente ainda ver pessoas que não sabem muito sobre a vacina e elas adotarem conversas de pé de ouvido. Não que as pessoas não saibam, mas nós estamos falando do técnico, do científico, da pesquisa. Então, não, quanto mais a gente fala em vacina, mais a gente estuda em vacina, a gente sabe que é indispensável. Eu diria, com a experiência, com a prática de trabalhar em comunidades, em vários locais, que quando a pessoa se vacina, ela se mantém mais saudável por mais tempo. Porque ela usa o sistema imunológico dela para outra coisa. Porque aquela doença, o sistema imunológico dela já tem prevenção. Já tem força. Aquele agente invasor. Que a gente convive com vírus e bactérias o tempo todo, o dia inteiro. Agora o Davi, que nos acompanha, ele tem 6 anos. O Davi é lá do bairro do Bonfim, é filho da Michele, né? E ele é curioso. Né? E ele sempre pergunta assim, qual que é a diferença, tio, entre vacina e injeção? Tá. Vacina é proteção. Injeção é medicamento, é tratamento. Então, eu vou tomar uma injeção para dor nas costas. Então, ele já tem a dor nas costas, ele vai tomar uma injeção para melhorar aquela dor nas costas. Eu vou tomar uma injeção de antibiótico, porque eu tive uma infecção de garganta e eu vou tomar uma injeção. A vacina, ela vem na contramão. Eu tomo a vacina para não ter a doença. Tá, então, é
fugir da bezetacil que eu tinha medo, eu tinha que tomar vacina antes, né? Sim, com certeza. Bendita, viu? Bendita bezetacil, né? Que até hoje ninguém esquece, né? Ninguém esquece, né? Como ninguém esquece aquela também da época de escola, daqui a pouco a gente vai conversar sobre ela, né? Que vinha no revolvinho, gente. Mas hoje a tecnologia, a medicina avançou muito e graças a Deus já mudou a situação, né? O que são vacinas sazonais? Então, são aquelas vacinas que a gente toma numa epidemia ou quando tem maior incidência de casos numa determinada área. Por exemplo, nós tivemos aí a febre amarela, né? Ah, a gente tinha que tomar vacina de febre amarela quando ia para certas regiões de Minas, para o Pará, que é o campeão, né, da febre amarela, para o Acre, para o Amazonas. De repente, quem aparece em São Paulo? Febre amarela. Aí você fala, meu Deus, mas a essa altura, uma doença que já estava erradicada, né, que não tinha mais casos, apareceu. Por quê? Dois motivos. Ela é causada pela picada do mosquito infectado, né? Então, nós, seres humanos, nós estamos invadindo o quê? A área de habitat, ou habitat de macacos, de mosquitos, a gente está destruindo mananciais, fazendo prédios, construções. Esses seres saíram da área que eles habitavam para procurar o quê? Sobrevivência onde? Nas cidades. Porque a cidade invadiu a floresta, né? As matas. Por isso que nós tivemos aí um surto, uma epidemia até de febre amarela com mortes, porque a febre amarela é uma doença muito grave, né? E nesse caso é bom a gente abrir um parênteses, né? Porque nessa época que a febre amarela aumentou, né, o surto, como a professora está destacando, aumentou. É, muita gente que viu os macaquinhos coitados pulando por aqui, né, aqui em Taubaté mesmo aconteceu, né? Acabaram matando os animais, gente. Não é para matar os animais nesse caso, não, né? Não, claro que não. Inclusive, eles servem de alerta, né? Se o macaco morreu, alguma coisa está errada, está desequilibrada, está desestruturada. E aí vem o quê? Essa campanha e fala, vamos tomar a vacina da febre amarela. Aí tem gente que fala, ah, eu não vou tomar porque a vacina mata. A vacina não mata. A falta da vacina, se você tiver um problema de saúde, ela vem, pode vir muito forte, aí você pode não ter condições de resistir àquele micro-organismo. Então, por isso que a gente fala que vacina é indispensável, não é importante. Bom, a gente conhece, né, dado o tempo de vida, de experiência da gente também, 42 anos quase chegando lá, né? É, alguns tipos de vacina, né? Tem aquela famosa gotinha, que tem até um personagem aí. E tem essa da agulhinha, né? Quais são os tipos, os outros tipos de vacina que nós temos? Então, nós temos a vacina oral, né? A intramuscular, né? Que são as mais comuns que a gente toma. Então, no caso da vacina oral, a gente tem a da polio, poliomielite, que a gente tinha, que a gente fala que é a paralisia infantil, né? Que a criança ficava paralisada e era para o resto da vida, porque não tem o que se faça, enquanto a gente não tiver mais estudos aprofundados a respeito, né? E aí a gente tem a intramuscular, né? Subcutânea, que são outras vias, mas normalmente é intramuscular, que são as mais comuns. Por que ainda não temos todas como a famosa gotinha? Porque daí a gente tem que ter uma via de administração e uma maneira de absorção daquela droga. Ou seja, no caso não é droga. A gente fala droga qualquer químico, qualquer coisa elaborada em laboratório, né? E no caso em questão, existem medicamentos que ainda não tem tecnologia ou efetividade, eficácia, se for na via oral, porque nós temos na via oral que é a saliva. E essa saliva, ela é ácida, ela pode destruir alguns componentes. Também tem isso. Então, tem vários fatores agregados que levam determinadas medicações. Existe a necessidade de ser, por exemplo, pela via intramuscular, ou seja, no músculo. Tá? Bom, tem um ditado, né, que é a primeira vez a gente nunca esquece, né? Mas eu vou te confessar, eu esqueci qual é o nome da primeira vacina que a gente toma quando é criança, quando a gente praticamente acabou de nascer. Qual é? Quando a gente nascer, a gente toma então a BCG, que é contra a tuberculose, e a hepatite B.
Essa BCG é aquela que deixa a marquinha aqui do lado, obviamente? Sim, aquela que deixa a marquinha, né? E que a gente não vai esquecer dela nunca mais, porque o braço está sempre com aquela marquinha. Mas por falar em marquinha no braço, vamos pensar uma coisa. Todo mundo tem medo de injeção? Dói menos que tatuagem. Entendeu? Quem tem tatuagem, tem gente que tem tatuagem gigantesca e tem medo de injeção. Gente, vocês são corajosos, os tatuados, porque dói muito. Pois é, quem já passou por essa experiência sabe disso, né? Perfeito. Né, Ju? O Ju já passou por uma experiência dessa. Tatuou o símbolo do Palmeiras nas costas, gente. Né? Mas fazer o quê, né? Cada um tem a sua preferência, né? Depois da BCG, dessa primeira vacina, quais são as outras que normalmente a criança tem que tomar na primeira infância, no período ainda que ela está só com a família? Por falar em crianças, essas pessoas falam, mas por que o bebê, tadinho, tem que tomar tanta picada? Por que o bebê? Porque o bebê, ele não tem sistema imunológico desenvolvido, amadurecido. Então, o que acontece? Ele precisa, muito mais do que certas pessoas, da vacina. Todos nós precisamos, mas ele, especificamente por conta da idade e de não ter sistema imunológico amadurecido, ele precisa dessas vacinas. Então, ele vai tomar vacina contra sarampo, cachumba, rubéola. Ele vai tomar vacina contra rotavírus, né? Ele vai tomar a gotinha, vai tomar a vacina contra poliomielite. Ele vai tomar a vacina da hepatite. Então, é a pentavalente, né, que são várias. Eles associam, inclusive, quando você perguntou se não dava para ser oral, eles fazem a associação de vacinas para diminuir as picadas. E existe uma programação, quando a mãe fala, a criança tem tantas vacinas para tomar. A gente pode até dividir o dia dessas vacinas para a criança não ser picada de uma vez só, tudo de uma vez. Existe tudo isso, mas sempre pensando que de acordo com a idade a gente tem um calendário X de vacina e esse calendário precisa ser cumprido, tá? Então, a criança, ela toma até 2 anos, que a gente fala primeira infância, né? Ela toma bastante vacina justamente por conta disso. E só não esquecendo, a criança toma uma outra vacina por boca, que é o leite humano, né? Pois é, e muita gente acaba abandonando, né, logo nos primeiros meses de vida, leite materno, né? Olha, a primeira vacina, né, porque esse leite que a mãe tem, ele vem cheio de anticorpos da mãe, que vai passar para o bebê, né? Raríssimas exceções, uma mãe não pode amamentar, e aí tem que conversar com o banco de leite para saber quais são as condições que ela não pode amamentar. Mas, assim, é importantíssimo, tanto a amamentação, falei em amamentação por conta dessa idade precoce aí, né, desse novinho, que a gente precisa ativar esse sistema imunológico. Qual é o recomendável, já que nós estamos ainda falando da vacina leite materna, né, qual é o recomendável o tempo de amamentação? Por exemplo, o tempo mínimo recomendado exclusivo, o que é exclusivo? Um bebê que mama peito, ele não precisa de água, ele não precisa de suco, ele não precisa de nada. Até 6 meses de idade. Só o leite humano. Por conta de tudo isso que ele vai receber da mãe. Depois de 6 meses, só o leite não é suficiente. Ele precisa introduzir papinha doce, papinha salgada. E até completar 1 ano, ele vai começar a comer a dieta básica que a família come. Mas ele pode ser amamentado até 2 anos, nos intervalos. Então, ele pode continuar sendo amamentado. Aí você pode me perguntar, mas por que se ele já tem que comer outras coisas? Porque a amamentação não gera só benefícios de saúde, emocionais, é o elo, é o vínculo mãe e filho. Por isso que a gente fala, não quebre esse vínculo, não quebre esse vínculo, né? Porque é importantíssimo, tanto as vacinas quanto a vacina que a mãe dá para o seu filho através do leite humano. Bom, vocês estão ouvindo e vendo, né, queridas mamães que nos acompanham aqui sempre no nosso programa das 6, né, a importância do leite materno, que a gente sempre tem falado aqui, enquanto vacina natural, né, para proteção e imunização das nossas crianças. Eu vejo muitas mães aí falar, já estou dando leite para criança com 2 meses, aquele leite de saquinho, leite,
leite em pó, né? Eu realmente fico de cabelo em pé, né? Posso te fazer? E as mães que me conhecem sabem que eu puxo a orelha, né, Camila? Eu faço uma brincadeira até, eu falo assim, vocês já viram uma vaca amamentando um bebê? O pessoal fala não, eu falo, claro que sim. O leite da vaca tá no saquinho e tá na latinha, né? O da vaca tá na latinha também, que a gente fala, ah, mas eu compro não, eu compro não sei o quê. É leite de vaca modificado. Então, aí eu falo assim, vocês já viram um bezerro mamando numa mulher? Não, claro, a vaca é esperta, não vai dar o filho dela para outra espécie amamentar. Então, nós temos que amamentar os nossos filhos. Né? Professora Marilda, existe aquele período que depois que a criança já começou a andar, falar, né? Aí chega a época da creche, da famosa escolinha, né? Do jardim, da infância, né? É. Esse período também existe uma vacinação que ela tem que tomar algumas, né? Que são recomendadas até por conta do convívio coletivo também, né? Por exemplo, uma delas é a H1N1, né? A da gripe, né? Que ela tem, é indicada para criança de 6 meses a 5 anos, por conta desses aglomerados e por conta também ainda do sistema imunológico. Então, no caso da H1N1, entram as crianças, os idosos, os profissionais do sexo também entram, né? Os professores e quem trabalha na área da saúde e as pessoas que têm doenças crônicas. Bacana. Depois que cresce mais um pouquinho, né? Já vai até sozinho para a escola, não precisa mais do pai e da mãe, nem da babá para levar, né? Já está no ensino fundamental, né? Acho que é a dona do nariz. Eu lembro quando eu estudava no Dom Pereira, né? Chega aquele período, tem uma época que o governo até fazia as vacinações, né, na escola. Eu tomei, como eu disse, o famoso revolvinho. Que vacina era essa? Que eu já não lembro também mais o nome. Do revólver eu sei que por conta do porte de arma aí eu já não sei. Eu não lembro. Quais são essas que a gente tem que tomar nesse período, então, nessa fase? Nesse período você vai completar o calendário, né? Vai tomando os reforços que tem que tomar, 5 anos tem reforço. O Zé Gotinha está sempre presente, né? Nas campanhas, até 5 anos de idade. E são essas vacinas e o H1N1. Né? Por conta até do que você havia dito das creches, as crianças ficam muito próximas, criança não tem muito essa... Por isso que a gente fala, mamãe, fique atenta, porque a criança, ela põe a mão na boca, ela pega o brinquedinho, ela troca o brinquedinho com o amigo, né? A colher da comidinha. Então, às vezes, não dá para as tias na creche olhar todas as crianças. Então, se o seu filho for vacinado e você trabalhar nesse aspecto dele evitar isso, de trocar as coisinhas... vai ajudando também. Só que tem idade que a gente não consegue, né? Então, por isso que a vacina é importante. Querida Marcileia, né, que fez aniversário nesse fim de semana, né? Parabéns, né? Ela realmente não esquece desse período da escola. E, olha, ela não tinha medo não, gente, né? Por isso que ela tá aí com a saúde sempre em dia. O nosso querido Jean também, né? Jean Barbosa, técnico imobiliário. Tô esperando você aqui pra gente conversar, hein? Não é para tomar vacina não, tá bom? Vacina você vai no posto de saúde, que a professora Marilda vai orientar para você também levar as crianças, hein? Quando muda de fase de criança para adolescente, né, que entre os 12 e 13 anos, também existe vacinas que tem que tomar? Existe a vacina dos 15 anos, que a gente fala, agora entrou há alguns anos no calendário o HPV, né, que é o papiloma vírus humano. Por conta do pessoalzinho mais jovem ter iniciado a atividade sexual muito cedo, a gente tem o HPV, que é o precursor de câncer de colo de útero. Então, a grande maioria das mulheres que tem o câncer no colo do útero foi identificado esse HPV. São vários subtipos de HPV, né? A vacina pega os mais incidentes na população. Então, as meninas a partir dos 9 até os 14 anos e os meninos também de 11 a 14 anos devem ser vacinados. São duas doses, existe no calendário da rede pública, então a mãe pode levar no postinho que a criança, o pré-adolescente, eles não gostam que falem criança, mas, né, vai ser vacinado. Essa vacina, ela é importante, porque também o HPV ele causa câncer de pênis. Causa câncer de pênis e a gente tem pessoas que perdem até o órgão sexual por conta do câncer.
E o problema desse tipo de câncer, ele é assintomático, ele não mostra que está lá. E quando ele é descoberto, já está em evolução. Então, às vezes, algumas cirurgias mais agressivas, quimioterapia, radioterapia, alguns outros tratamentos mais agressivos precisam ser realizados. E essa que você estava falando especificamente, parece que não é muito informado, né, a respeito disso, né? Sabe o que é? Existe, na verdade, um misticismo, né? As pessoas falam assim, eu estou na época da liberação, do empoderamento, de não sei o quê. Mas a gente tem que falar mais francamente, mais olho no olho, falar mais no biológico, né? Orientar mais as pessoas. Aumentou em 700%, por exemplo, a incidência de HIV. 700%? 700%. É muito triste. Por quê? HIV não tem cura, né? Tem tratamento, graças a Deus. A gente fica feliz por isso. Hoje as pessoas levam uma vida normal. Mas é uma pessoa que vai depender do tratamento, vai ter que se cuidar bastante para que ela tenha uma vida com qualidade. Ela consegue sim, com certeza. Mas aí ela já vai ter que se envolver mais nesse tratamento. Bom, a gente acompanhando aqui, parece que o calendário da vacinação, ele meio que acompanha o calendário escolar, né? Aí alguém lá em casa suspirou, falou, graças a Deus, já me formei, né? E já passei da adolescência e virei jovem, né? Depois lá para os 20, 21 anos, também tem vacina para tomar? Tem, dos 20 aos 59 anos, gente, tem vacina a vida inteira, tá? Não, e vão descobrir mais, se Deus quiser. Eu estou esperando a vacina do HIV. Tô esperando a vacina da dengue, por favor, né, com as suas sub-raças, chikungunya e zika vírus, se Deus quiser, né? Então a gente espera, que realmente eu espero tomar vacina a minha vida inteira, mas aí o adulto ele toma a dupla, que é difteria e tétano, né, e toma a febre amarela, né, se ele não tomou. A febre amarela antes tinha um reforço de 10 em 10 anos, hoje ela é uma dose só, se tomou uma dose... A exceção de quem naquele alarido da febre amarela tomou a dose fracionada. Ela só vale por 8 anos, realmente você tem que tomar a dose inteira, que a gente fala. Porque como não tinha a vacina para todo mundo e produzir vacina demanda tempo, o que, que eles fizeram? Fracionaram a dose e encurtaram o tempo de ação daquela dose de vacina. Então, tem essas vacinas que ele vai tomar. E o tétano... Gente, não adianta chegar no pronto-socorro, faz um corte grandão, chega no pronto-socorro e fala assim, o médico ou o enfermeiro fala, cadê a sua carteira de vacina? Ah, tá lá em casa, você vai tomar antitetânica de novo, porque o tétano mata, então tem doenças que matam. E até, aproveitando, por falar em reforço de vacina, como tem vacinas que não conseguem ser efetivas para a vida toda daquela pessoa, elas precisam da dose de reforço. Então, quero aqui deixar um alerta. Se alguma vacina sua está escrito lá, voltar em 2020 para a dose de reforço, você precisa voltar, porque a partir daquele momento, você perde a efetividade daquela vacina e a proteção contra aquela doença. Olha, o nosso diretor, o nosso técnico, o Jefinho, ele falou, eu já passei dos 60, já tomei muita vacina nesse período, né? Já estou imunizado pro resto da vida. Idoso tem que tomar vacina ou não tem? Idoso super mega tem blaster, tem que tomar vacina. Por quê? O idoso, ele tem uma falha de sistema imunológico que é bipológica. Então o idoso, ele vem apresentando déficits. Mesmo aquele idoso que se alimenta bem, pratica atividade física, tem qualidade de vida, né? Porque hoje a nossa expectativa de vida foi lá para 76 anos e alguma coisa. Mas eu preciso ter o quê? Eu falo assim que a gente precisa envelhecer sem apodrecer, né? Envelhecer saudável, envelhecer rígido, né? Então, esse idoso, sim, senhor, vai tomar vacina da gripe, né? E vai tomar a vacina contra a pneumonia de 5 em 5 anos. Que são, por que essa vacina? Porque o idoso, as doenças que mais acomete o idoso, tirando diabetes e hipertensão, né? São problemas de pneumonia. Ele fica doente, ele vai internado, ele pega uma pneumonia. Ele fica no seu acamado, ele pega uma pneumonia. Né? Então, ele toma essa vacina e a gente viu muito isso, redução significativa
dos óbitos de idosos por pneumonia. Porque antes a gente via muito idoso morrer por pneumonia. Hoje já não é tão comum. Quem fez isso? Vacina. Bacana. Nós estamos falando aqui da importância da vacinação, né? E você em casa, eu sei que tem gente perguntando, né? Qual é o nível de segurança das nossas vacinas, né? Isso é importante. São seguras realmente, professoras? Perfeitamente. Quem faz esse questionamento está certo em fazer. A gente tem que se apropriar de informações para que a gente não escorregue no meio do caminho a qualquer fala que venha nos trazer, nos direcionar. As vacinas são produzidas em laboratórios. Muitas vacinas nossas não são produzidas no Brasil. Vem da Alemanha, vem da Suíça, vem de Israel, vem de outros países. E tem uma... A gente fala que desde a produção desse insumo até chegar no paciente, ele tem que manter uma temperatura que chama rede de frio de 2 a 8 graus. Por isso que você vê na geladeirinha, não pode abrir a câmara de armazenamento. Então, assim, ela vem lá de Brasília, fica no Ministério da Saúde. Aí o Ministério da Saúde, pela descentralização do SUS, direciona para os estados. E a Secretaria do Estado de São Paulo, né, Secretaria Estadual de Saúde, direciona para os municípios de São Paulo, o estado de São Paulo. Então, até chegar aqui no meu cliente, que vai receber essa vacina, ela precisa estar dentro do prazo de validade. Eu tenho que anotar o lote dessa vacina. Qualquer reação adversa que dê nesse paciente, eu tenho que notificar a vigilância epidemiológica, que vai levar esse lote, vai mandar de volta lá para estudo, análise, para ver o que está acontecendo. Então, assim, gente, não acredite que qualquer reação que você tenha, qualquer alteração que você tenha, seja da vacina. Se informe primeiro, procure seu médico, converse com o enfermeiro. O enfermeiro é habilitado para isso, um médico também, alguém da sua confiança. Então, pode acreditar numa vacina eficaz, bem produzida, bem armazenada e direcionada realmente a quem precisa daquela vacina. Existem situações específicas que há contraindicação? Ah, sim. Por exemplo, às vezes você está com uma febrinha, ah, não vou tomar vacina. Pode ir. Você não pode tomar vacina se você já está, eu falo bem, muito assim, muito doentão. O que é isso, seria muito doentão? Uma febre muito grande, fazendo um tratamento muito severo, com um sistema imunológico muito lá embaixo. Por exemplo, você é um imunossuprimido, ou seja, você tem que baixar a guarda do seu sistema imunológico, você está fazendo um tratamento contra o câncer, ou porque você tem... Você é transplantado, quem é transplantado, dependendo do órgão, ele não pode manter o sistema imunológico muito ativo, senão ele rejeita aquele implante, né? Aquele enxerto que a gente fala, ele rejeita. Então, essas são condições especiais, mas são poucas pessoas. E essas pessoas, elas são avaliadas pelo médico para dizer se elas devem ou não tomar determinada vacina. Bacana. Gente, nós estamos conversando com a professora Marilda de Carvalho Arantes, né, que é do curso de enfermagem da nossa Anhanguera aqui de Taubaté, e falando sobre a importância das vacinas nas nossas vidas, né, aqui no nosso programa das 6. E eu gostaria de falar da parte profissional, né? Quem são os profissionais habilitados, né, para prescrever, né, e também para aplicar as vacinas? Toda a prefeitura, né? Nós vamos falar em prefeitura por ser Taubaté, mas, por exemplo, os profissionais daqui, quando necessário, eles vão a São Paulo fazer treinamento, ou vem gente de São Paulo treinar aqui. Então, existe essa capacitação, e só faz vacina quem é capacitado em vacina. Por quê? Não só pelo acondicionamento, pelo armazenamento dessas vacinas, mas também porque elas têm uma via específica no funcionamento de agulha, no músculo específico, na coxa, na parte de trás do braço. Então, cada um tem o seu local específico. É uma sistemática, precisam ser seguidas. Por exemplo, se eu não fizer um treinamento em vacina, eu como enfermeira, que já fiz milhões de injeções e vacinas, eu não posso mais fazer vacina. Então, só faz vacina o vacinador. Quem é o vacinador?
quem tem treinamento e capacitação para aquela ação. Nesse caso, o mercado oferece quais cursos? Enfermagem e outros também? É, você fala em termos de vacina? Em termos de vacina. Especificamente de vacina, como a grande maioria das vacinas são feitas na rede pública, a prefeitura faz esse treinamento com pessoas que são da vigilância epidemiológica, ou pessoas, como eu te disse, uma vez eu fui a São Paulo treinar no Instituto de Saúde lá, vacina. Porque era uma vacina nova, tinha mudado a via de vacina, o jeito, a dose da vacina. Então, sempre existe a indispensabilidade dessa capacitação para você poder aplicar essa vacina. Bacana. É, nós temos situações que existem pessoas que têm intolerância a ovo, né? Sim. E acabam tendo que evitar, né? Tomar determinadas vacinas. Por que isso ocorre? Então, pessoas, isso é raro, tá? Mas pessoas que têm alergia a ovo, por conta dos componentes da vacina, ele não deve tomar. Mas isso tem que ser uma coisa diagnosticada e tem que ter e alergia grave, alergia severa. Que é aquela pomadinha que todo mundo compra, desde olho de peixe até o encravada, que é o Nebacetim. Também não pode tomar vacina H1N1, mas alergia severa. Tá? Agora, quem, como o Gil, já preparou para viajar, né? O Gil disse que vai conhecer o Rio Solimões, né? São pessoas que acabam tendo que sair do seu habitat natural, né? Embora em Taubaté, o Gil, mas vai conhecer o Rio Solimões. Aí falaram para ele, você tem que tomar a vacina. Por que que isso ocorre? Porque se ele for, vamos supor, ele for para uma área que é considerada endêmica. O que é uma área endêmica? É uma área onde a incidência daquela doença acontece com frequência. Então, ele precisa tomar a vacina. Mas, por exemplo, se o Gil for viajar agora no feriado de Corpus Christi, ele não pode mais. Só se ele já tiver tomado a vacina há mais de 15 dias, que é o tempo que o organismo faz a leitura para produzir anticorpos. Eu não posso tomar vacina hoje e viajar amanhã. Inclusive, quem vai para o exterior, alguns países exigem a vacina inteira, sem ser a fracionada da febre amarela. Então, quando muitas pessoas daqui vão para o exterior, eles falam assim, ah, é brasileiro e lá tem muita doença. Tem que fazer isso, fazer aquilo, as exigências são muito grandes, né? E é claro, nós sabemos, quanto mais exigência, mais nós estamos nos cuidando. Né? Teoricamente, eu sei que é pessoas acreditam que a gente tenha várias vidas, tal, cada um tem sua crença, mas assim, teoricamente a gente tem essa vida aqui, é só essa. Então, quanto mais a gente cuidar dela, é melhor. E a vacina é uma maneira importante de proteção. O Gil de Oliveira ia para o exterior, né? Mas aí o time dele resolveu não ser campeão da Libertadores, que é o caso do Palmeiras, né? Então ele deixou para uma outra oportunidade. É, parece que vai conhecer a Disney agora. Disney na Europa, mas daí daqui a 5 anos, né, Gil? Então, o nosso companheiro Gil de Oliveira, que muito brilhantemente, a gente brinca com ele aqui, mas a gente trata ele com carinho, apresenta aqui o programa Volta do Sucesso, né? Onde a população pode encontrar as vacinas, né? E são todas gratuitas ou não? Sim, todas as vacinas que fazem parte do calendário oficial do Ministério da Saúde. Ah, inclusive, esqueci, nós não abordamos, mas existe o calendário também para a população indígena. Existe um calendário específico para eles. Nós temos até disciplinas que abordam a saúde do indígena, que é totalmente diferente, né? Suas particularidades, então essas vacinas são gratuitas nos postinhos onde tem, a gente fala, sala de vacina. Fala assim, às vezes a população fala, mas por que que todo postinho não tem a sala de vacina? Porque a sala de vacina, ela só pode ser usada para vacina. A geladeira da vacina só pode ser usada para vacina.
E na sala de vacina só pode ter o vacinador. E a sala de vacina tem que ter uma porta para entrar e outra para sair, para não ter circulação. Então existe todo um aparato justamente para, voltando naquela sua pergunta de é seguro, para ser seguro e eficaz. Por exemplo, se uma geladeira desligar e ela não for aberta, no máximo em 8 horas eu já tenho que ter transportado esses insumos para uma outra geladeira. Se passar desse tempo, eu tenho que devolver na vigilância para eles avaliarem para ver se não aconteceu nada. Tanto que eu não posso ficar abrindo porta de geladeira. Tem todo qual vacina armazena em qual prateleira da geladeira. Isso chama-se rede de frio. Quer dizer, armazenamento e manutenção da cadeia de frio na vacina. Porque nesse caso também então requer até um gerador, às vezes, no posto de saúde. Gerador, a gente tem agora as geladeiras inteligentes, que você armazena 5 números de celular no chip dela. Se acontecer qualquer coisa, ela chama, ela envia a mensagem para aquele celular, de tão importante. E as pessoas deveriam dar mais importância, porque, por exemplo, era R$ 360 cada dose de vacina da H1N1. Tá? Então, você tem à disposição, claro, pagamos impostos, ninguém está discutindo política, mas você tem à disposição e você não vai. Gente, quando você tiver medo da vacina, lembra da tatuagem. Dois, quando você tiver medo da vacina, lembra que se você ficar internado no hospital, a chance de você ter outras doenças e ter que tomar muitas e muitas outras picadas é muito maior. Então, prevenção é a melhor coisa. Inclusive a questão de vulnerabilidade, né? O hospital não é lugar para ninguém ficar por causa de não ter tomado vacina, né? Porque É. aí pode pegar mesmo uma infecção, outra coisa, né? Eu tive dengue, né? Infelizmente eu tive dengue grave e fiquei uma semana internada e vi muita gente morrer por conta de H1N1, mas eu tinha pavor absoluto de pegar na H1N1, sorte que eu tinha tomado vacina, porque eu falei, se eu pegar, eu vou morrer porque eu já não tenho imunocompetência para brigar com outra doença. Então, às vezes, a gente até aproveita aqui, não vá ao hospital com criancinha, com bebezinho, ah, mas eu vou ficar na portaria do pronto-socorro. Piorou. Vai só quem está precisando e o acompanhante dele, porque realmente não é ambiente. E saiu do hospital, gente, né? Chega em casa, faça a higienização, né? Tome banho, põe a roupa para lavar, né? Acho que as nossas vovós já ensinavam isso, né? Então Sim, a com gente certeza. tem, continua ainda valendo essa situação, né? Bom, muita gente também questiona, fala, chega nessa época de frio, lá vem o governo com aquelas campanhas da gripe, né? Todo ano tem que tomar vacinação da gripe. Sim. Todo ano, por quê? A gente fala que o vírus, ele é mutante. Ele é mutante, ou seja, ele muda. Então, o que acontece? Os vírus que estavam em 2018, eles foram os que mais incidentes, eles foram reunidos e foi feita a vacina desses vírus. Em 2020, 2019, o vírus vai mudar. Com certeza, então vai fazer outra vacina para que a gente possa tomar em 2020. Então, realmente, vírus, ele é mutante, ele muda. A gente fala que vírus é camaleão. Hoje ele está cor de rosa, mas ele está azulzão. Então, a vacina realmente, essa H1N1, por enquanto, até o vírus mudar, que eu acho que vai ser por muito tempo, a gente tem que tomar uma dose por ano. Você até citou a questão do corte no dedo, né, na questão do tétano, né? E eu pergunto, perdeu a caderneta, é motivo para não vacinar? O Opa! que que eu devo fazer? Claro que não! Perder a caderneta é a coisa que a gente mais escuta. Você vai lá no postinho, tem uma coisa que se chama espelho de vacina. Então, seria uma cópia da sua carteirinha de vacina. Então, o ideal é você sempre ir no mesmo postinho. Ah, não deu, você foi em outro. Hoje eles estão tentando informatizar tudo. Começou a informatização. Daqui a pouco você vai ter um sistema informatizado, fica mais fácil. Mas ele pode até ligar, ele é do postinho tal, ele tomou tal vacina. Na dúvida, é porque assim, a gente fala que esquema de vacina iniciado, a gente não reinicia. Agora, quando no caso do tétano, como não tem cura, melhor pecar por excesso do que por falta. Tá? Então, nós temos sempre, você vai no postinho e pede a segunda via da sua carteirinha, que eles vão fazer. E nada impede, porque o pessoal não quer tomar vacina e fala assim, ah, eu tomei, mas a carteirinha ficou em
casa, então você volta para buscar. Então não tem motivo para você... Não, não tem conversa. Correr, né? Não. Até porque os nossos profissionais são muito bem preparados também, não precisa ficar nervoso não, né? Nada. Põe uma musiquinha para ouvir no celular ali. Deixa chorar, né? Também. Às vezes tem gente que fala assim, eu posso chorar? Eu falo, pode. Só não pode puxar o braço. Não pode dar um soco na gente, né? Porque tem gente que quer dar um soco, dar uma voadora, aí também não dá, né? Também. Ninguém se respeita. Daí é falta de respeito e consideração por quem tá ali para preservar a sua vida, né? Sim. Bom, você falou aí da questão da mutação do vírus, mas a medicina também está rápida, né? Assim como o vírus acaba querendo se desenvolver rapidamente, a medicina está atrás, né? E novas tecnologias surgem, né? Eu vi que tem até adesivo agora para aplicar a vacina. É, eles estão... Isso evita a dor? É. Isso aí eles estão ainda em teste, né? Claro. Então, quando uma vacina ou uma medicação, ela é colocada já no mercado, ela passou por N testes antes, porque aí a gente tem que pensar em outros órgãos do nosso sistema, como esse funcionamento, mas já existe assim, e a gente espera que chegue logo, porque a gente não quer que ninguém sofra, né? Professora, mesmo aí com todas as orientações, né, com todas as campanhas, existe também um movimento, não só no Brasil, como no mundo, né? Que vai contra as vacinas, né? Questionando a eficácia das vacinas e, inclusive, famílias inteiras acabam não dando a vacinação nos seus filhos, né? Os pais acabam não querendo levar os filhos aos postos de saúde, né? Como que você avalia isso? Essas pessoas que estão com esse discurso hoje? Desculpa, com muito pesar. Porque vem uma trajetória da ciência, da tecnologia, agrupando conhecimento, valorizando a vida, e você vê pessoas indo na contramão. Isso para mim é ir na contramão em alta velocidade. E aí, por isso que eu falo, não ouça e não leve a sério certas coisas. Eu falo que é papo de comadre. Comadre no bom sentido, porque todo mundo tem comadre e a gente gosta muito das nossas comadres. Mas papo de comadre do mal, que não sabe, ouve o galo cantar, não sabe do que se trata. Tenha suas dúvidas? Tenha. Questione. Eu acho muito triste porque, inclusive, pessoas de movimento antivacina morreram em decorrência da doença. A febre amarela foi uma delas. Porque a febre amarela, em um determinado estágio, ela faz, porque o fígado ele produz elementos de coagulação do sangue, para o sangue não ficar líquido e não sair como água da pessoa. E esse fígado doente, ele não consegue fazer esses elementos de coagulação. E a pessoa sangra no cérebro, sangra no rim, sangra no intestino, sangra em todos os lugares e não consegue, não adianta você dar sangue para essa pessoa, porque o sangue vai embora. Inclusive, esse rapaz morreu por conta dele não aceitar tomar a vacina da febre amarela, morreu de febre amarela. Ah, a professora está falando isso para seduzir a gente. Não, não estou seduzindo ninguém. Você pode ir aí com o Google procurar, né, atualizações sobre vacina. Sempre, gente, Ministério da Saúde, Hospital Albert Einstein, que tem um site, Hospital Sírio-Libanês, ou seja, instituições, USP, né, UERJ, instituições... Fiocruz, né? Fiocruz em Manguinhos, instituições que têm uma categorização científica e em prol da saúde das pessoas, né? Bacana. Eu gostaria que você falasse um pouquinho, para a gente terminar aqui, sobre o curso de enfermagem na Anhanguera. Oferece também essas informações para as pessoas? Então, lá no curso de enfermagem agora são 5 anos, né, a faculdade de enfermagem. Até queria deixar bem claro que enfermeiro só recebe o título de enfermeiro quem fez a graduação em enfermagem, nível superior, que são 5 anos. E lá nós temos o estágio de 1 ano e ficamos na comunitária trabalhando as populações, então nos postinhos, tipo Esplanada Santa Terezinha, Fonte Imaculada, Água Quente, depende, algum aeroporto, Piratininga. Então, a gente trabalha junto com a população e nós, da Anhanguera, o nosso intuito é formar pessoas com capacidade para trabalhar com a população. E na faculdade, nós temos os cursos de extensão, os cursos abertos à população. É um grande prazer quando a população nos procura, quer esclarecer, estamos à disposição para esclarecimentos, a gente atua nas escolas também, né? Isso para nós é um motivo de satisfação, de poder estar levando um pouquinho de orientação e informação às pessoas.
Eu quero agradecer a sua participação, né? Mais do que participação, a sua aula, a sua orientação à nossa comunidade aqui de Taubaté, Pindamonhangaba, Tremembé, Ubatuba, né? Onde nós estamos ao vivo também, gente. Fora as redes sociais, como eu disse, né? Que é sempre fundamental que qualquer parte do Brasil e do mundo você acesse aqui os nossos assuntos de Taubaté, né? E um assunto como esse da vacinação é de âmbito mundial, né? Então, seja sempre bem-vinda. Quando tiver novidades, né, outros assuntos também da área da saúde, o espaço está aberto. Em nome da comunidade Anhanguera, né, gostaria de agradecer a oportunidade, o carinho com que nós somos recebidos aqui. Deixar a população, só isso, vacinação é proteção. Boa noite, muito obrigada. Um grande abraço a todos. Com essa ânimo, né, com essa hall de informações que nós temos agora a respeito da vacinação, a gente encerra o nosso programa aqui das 6, dessa segunda-feira, dia 17, agradecendo aqui a toda a nossa equipe, a Claudinha Mello, nos nossos bastidores, o Gil de Oliveira, que está aqui fazendo o registro das fotos, o Caio, né? Caio que inclusive tá fazendo aniversário hoje. Um abraço ao Caio Fernandes e agradecemos ao nosso Jefinho, né, na técnica, na nossa direção, né, sempre fazendo com carinho o nosso programa das 6. E a você, durante a semana aqui, ó, você é o nosso convidado, sempre às 18 horas, no nosso canal 3, na nossa TV Cidade. Então, ótima noite e até amanhã. Stay.